foi gravado logo após o acidente. As vítimas estão caídas no chão. No canto inferior esquerdo, dá para ver o capacete de uma delas, Wesley Ferreira da Silva, de 23 anos, que morreu na hora. O pai dele, José Ferreira, de 45, sofreu graves ferimentos e recebeu os primeiros socorros ainda no chão. Os dois foram vítimas de um brutal atropelamento provocado por um criminoso que fugia com o carro de Dona Edna, uma professora aposentada. O veículo foi furtado por Alex Santana Ferreira, de 21 anos, em Osasco, na Grande São Paulo. A professora estacionou o carro por volta de 2 horas da tarde da Atena aqui nesta rua em Osasco, na Grande São Paulo, e daqui ela desceu acompanhada da mãe para ir ao médico. As duas então seguiram para a consulta, ao final voltaram para o local estacionado. Quando chegaram, o veículo não estava mais. Num primeiro momento, ela até imaginou ter confundido o local estacionado, mas na verdade se deu conta de que o carro tinha sido roubado. A partir daí, começou então uma procura pelo veículo. Ela foi até a polícia para registrar a ocorrência. Mais tarde, soube que o carro dela tinha sido envolvido numa tragédia no outro extremo da cidade. E eu só soube, né, da tragédia mesmo quando cheguei até o 54 DP, né, que o delegado me informou que havia um óbito e que o meu carro ainda se encontrava, né, no local do acidente, né, e que o corpo ainda se encontrava lá. Ela nunca pensou que o carro fosse parar tão longe e em tão pouco tempo. Cerca de 60 quilômetros separam o ponto onde estacionou o veículo do local do acidente. Em pouco mais de uma hora, o Siena já estava batido. O carro está agora numa oficina em avaliação, pois possivelmente a perda foi total. Eu tive perda, mas é uma perda material que a gente aos poucos recupera, né? Agora, a perda de um ente querido é muito difícil, né? Uma pancada violenta de frente entre carro e moto. As vítimas foram jogadas para o alto. O barulho da batida foi tão forte que assustou quem estava ao redor. O cara estava na contramão, aí passaram a polícia, fuga, teve troca de tiro e tudo. Vocês na hora ficaram assustados? Na hora. Foi o barulho da pancada mesmo que atraiu a atenção de vocês? Foi muito forte. A moto onde estavam as vítimas foi arremessada longe. Só parou ao entrar debaixo desse carrinho de lanche. Eu tava fazendo lanche, aí o parceiro aí falou que o carro vinha na contramão. E aí quando eu bati o olho, já tinha pegado a moto, o cara subiu e caiu no chão. E as pessoas continuaram caídas no chão? Continuou caindo no chão, já caiu morto praticamente, né? No carro que tinha acabado de ser furtado em Osasco, na Grande São Paulo, estava Alex Santana Ferreira, de 21 anos, um ladrão de carro, segundo a polícia, que numa fuga alucinada pode ter jogado o veículo para cima da moto de propósito, para tentar despistar a PM. Como o carro da professora tem seguro e rastreador da Atena, a empresa passou a fazer o monitoramento e informou a Polícia Militar sobre o trajeto feito pelo criminoso. Já na Zona Leste, viaturas se depararam com o carro em fuga. O criminoso acelerou ao perceber a presença dos policiais e passou a dirigir perigosamente pelas ruas da cidade. Na região aqui de Cidade de Tiradentes, ele saiu da mão correta desta Avenida dos Metalúrgicos, que tem um fluxo invertido, e invadiu a contramão em altíssima velocidade. Bem neste ponto aqui, uma moto que vinha em sentido contrário foi atingida em cheio. Na moto estavam pai e filho, que foram arremessados longe. A polícia passou, primeiro o cara passou, aí a polícia passou atrás. O carro estava na contramão, aí pegou os dois caras, motoqueiro. Aí pegou, bateu, pegou em cheio. Foi na hora. Pegou os dois e voou. O operador de mercado, Wesley Ferreira, de 23 anos, morreu na hora. O pai dele, José Ferreira, de 45, foi socorrido com vida, mas com gravíssimos ferimentos. O acusado foi preso em flagrante, já que o carro ficou tão danificado que não tinha condições de continuar a fuga. Pai de família não tem nada a ver com as coisas no mundo, mas é assim, né, que acontece. Hoje em dia, nós não podemos saber como que vem a morte, né? De repente,